¡Asa! Coração.
Quero. Pois. Olha só, amigo. O que isso quer dizer? Sozinho aqui,
Olha pessoal, então está aqui a faltar uma música. Sabem qual é a música que está a faltar? É a vitamina D. Já sabem? Não vão tomar a vitamina A, nem vão tomar a vitamina D, nem a C. Se vocês só podem tomar se for D. Se não for D, vocês não querem. Está bem? Vamos lá! Thank you.
top, top, uau! Oh,